comecei desde o começo, me incentivou muito. Os professores sempre me abraçaram assim, de uma forma no esporte que eu não tenho nem palavras para descrever o carinho que eu tenho por cada um deles. Além disso, eu sempre pude ter o apoio, a dedicação deles comigo. Então, assim, o Cristo Rei foi essencial para que hoje eu estivesse onde eu estou. Eu estou muito feliz de estar representando a minha querida Paraíba na etapa nacional em Blumenau, Santa Catarina, porque eu me dediquei muito e eu estou muito orgulhosa. E eu fico muito feliz porque isso serve de incentivo a outros atletas. Então, dedicação sempre para que novas vitórias possam vir e, quem sabe, uma próxima nacional ano que vem também.